feriadão e a gente aqui numa boa. Tem coisa melhor? Opa, com uma dessa aqui trincando, aí melhora. Opa! Meu irmão, dá pra imaginar um feriado de Antártico? O pôr do sol de ontem foi bem melhor, hein? Pode crer, tinha muito mais poesia. Tá maluco, meu irmão? Tá louco? Feriado sem Antártica não dá, né? Por isso, nesse feriadão tem a promoção Feriado numa Boa. Você compra 20 litrinhos e leva 24. Aproveite. Se for dirigir, não beba.